Coronavírus. Cidade no Equador enfrenta colapso funerário. Uma cidade no Equador vive um pesadelo à medida em que os casos do novo coronavírus se multiplicam. Os serviços funerários de Guayaquil, onde se concentram 70% dos casos de Covid-19 no país, estão sobrecarregados pelo incomum número de óbitos registrado nos últimos dias, ao mesmo tempo em que vídeos e testemunhos sobre corpos esperando dias para serem coletados se multiplicam nas redes sociais. Até esta quarta-feira 1, as autoridades locais removeram 150 cadáveres que estavam em várias casas. Uma força-tarefa conjunta militar e policial criada pelo governo para lidar com essa emergência, informou o porta-voz Jorge Oated. O Oated reconheceu as falhas do sistema funerário em Guayaquil, o que fez com que o serviço dos médicos legistas e das funerárias não atendessem rapidamente aos casos de mortes nas residências no meio do toque de recolher de 15 horas estabelecido no país. As autoridades não confirmaram quantas vítimas da Covid-19 estão entre os mortos, mas segundo a imprensa equatoriana há vítimas de outros males entre os casos. Segundo o jornal El Universo, até terça-feira 31, as autoridades locais registraram 163 chamados para recolherem corpos pela cidade. Ao todo, segundo a imprensa local, mais de 300 cadáveres foram coletados na última semana de março.